Olá pessoal, mais uma vez com vocês, trazendo sempre um tema ligado ao metal e as suas inúmeras vertentes. Você está no canal Cultura Metal e o meu nome é José Antunes Júnior. E se porventura você ainda não é inscrito neste canal, se inscreva no canal, curta os vídeos e comente à vontade. Também deixe o seu apoio no Instagram. Bem. E hoje a gente tem um famoso dilema que cedo ou tarde paira sobre qualquer banda: a mudança de vocalista. E aí a banda fica num certo dilema, que é: como é que nós vamos fazer? O novo vocalista vai seguir a estrutura musical e a timbragem do antigo vocalista, ou nós iremos pegar um novo vocalista com uma nova voz? Com um vocal diferente e inovar no nosso som. Certamente esse vídeo não traz conclusão a respeito do tema, mas traz para você esse debate. Algumas bandas passaram por essa situação maravilhosamente bem e em outros períodos terrivelmente mal. Por quê? O Iron Maiden, por exemplo. O Iron Maiden tinha o Paul Dayano, ou Paul Diano, como queiram, e ao entrar o Bruce Dixon trouxe um vocal completamente diferente, o que levou ao Iron Maiden a um patamar muito superior ao da época do Paul Dayano, apesar de que eu gosto da época do Paul Dayano. Mas o Bruce Dixon trouxe o Iron Maiden para um outro patamar, e eu quero dar os parabéns para o Iron Maiden, que realmente inovou na sonoridade e criou álbuns fantásticos. Mas esta mesma banda, quando Bruce Dixon saiu, chamou o querido Blazer Bailey. Particularmente eu gosto do ex-feto, Mas muita gente não gostou e os discos posteriores não foram lá muito bem aceitos pelos fãs da banda. Então a banda tem esse dilema. Quando troca um vocalista, manter o mesmo vocalista ou modificar e trazer um cara com um vocal realmente diferente. Eu gostaria de exemplificar, por exemplo, o ACDC. Cara, se você for analisar, o vocal do Brian Johnson é muito semelhante ao vocal do Bon Scott. Obviamente não é idêntico, não é igual, mas ele mantém a mesma estrutura típica do ACDC. Uma outra banda que mudou o vocalista, mas não mudou tanto a forma da composição vocal, é o próprio Camelot. Que com a saída do Roy Khan e a entrada deste novo vocalista, o novo vocalista me perdoem cara, mas ele lembra muito Roy Khan, sobretudo até na parte interpretativa da música. Ele é idêntico ao Roy Khan. Me perdoem as pessoas que não aceitam isso. Então, cara, a banda sempre fica nesse dilema. Algumas bandas trazem um novo vocalista que emula o anterior. E por quê? É óbvio, time que está ganhando, para que vai mudar? E certamente neste fato tem a influência do empresário da banda que fala: Poxa, nós estamos ganhando dinheiro, nós estamos vendendo bem, por que, que nós vamos mudar a estrutura da banda? Trazer um cara que canta completamente diferente. E a banda pensa nisso. A banda analisa o histórico e fala assim: Cara, a gente não pode trazer um vocalista que modifique completamente a sonoridade da banda e a forma de cantar do antigo vocalista. Outras bandas já mudam completamente o estilo vocal. E isso por quê? Porque o vocalista é o frontman ou frontwoman da banda. Ou seja, é aquele cara que está na frente, que nas fotos sai na capa, sempre em destaque e é uma verdadeira assinatura da banda. Então, esse é um dilema que cedo ou tarde você que tem banda, você que trabalha com isso, você é empresário, vai ter que lidar. É, o relacionamento entre os membros de uma banda é difícil, existem questões financeiras e a mudança de um vocalista, cara. Quase pode até mesmo ruir uma banda, porque a banda, com um novo vocalista, pode mudar completamente o som. Eu, particularmente, acho que a arte é livre e a banda pode escolher um vocalista diferente que traga uma sonoridade diferente, mas eu respeito as bandas que mantêm a mesma estrutura e o mesmo timbre vocal do antigo vocalista. Mas eu acho que a banda tem que inovar. Saindo um pouco dessa questão de vocalista, por exemplo, o Opf, O Opf é uma banda que começou o death metal, depois partiu para um death metal progressivo, hoje em dia está mais para o progressivo. A banda evoluiu. E eu acho que a música e a arte como um todo tem que ter essa sequência de evolução. De todo modo, não estou concluindo que a banda deve manter a mesma timbragem vocal. Nem estou falando que tem que adotar um novo vocalista. Eu apenas trouxe esse tema para você que acompanha o canal e para mim debater. Então, qual é a sua opinião a respeito da mudança de vocalista de uma banda? Deixe aqui nos comentários. Muito obrigado a você que acompanha o canal, que curte os vídeos e que compartilha. Este é um canal de metal para fãs de metal. Forte abraço.